Fala galera, beleza? Para quem não me conhece, eu sou o André, bem-vindo aqui ao Flutrix e hoje eu vou te dar uma super dica de filme sobre bruxas, jovens bruxas, The Craft. Confere aí. Diabolicamente gostoso, deliciosamente perverso. Imperdível, Jovens Bruxas. Lançado em 1996, conta com o elenco Neve Campbell, Fariuza Balk, Robin Tunney, Rachel True. Jovens Bruxas, ele começa assim o filme. Três amigas estão sentadas com várias velas em volta, falando algumas coisas, entoando um cântico e bum, explode já o início do filme. Já parte um avião, você vendo assim as nuvens, é muito lindo o céu, as nuvens do céu. E a Sarah está dentro do avião com o pai e com a madrasta, está se mudando para Los Angeles. No decorrer da trama, ela começa a ter amizade com essas três meninas do grupo, que é excluído do colégio. Toda a galera do colégio tem medo, fala que elas são bruxas, as bruxas de Eastwick. Elas são conhecidas assim. Mas tem uma trama aí no decorrer da trajetória do filme que é super incrível, você vai acompanhar, vai gostar muito. Depois vem aqui e comenta, beleza? A Sarah fica amiga das garotas. No decorrer disso, elas vão fazer um ritual lá no meio da floresta. Só que a Sarah, ela já é uma bruxa natural. Antes de acontecer tudo isso, uma das amigas, que é interpretada pela Neve Campbell, vê Sarah praticando uma magia no colégio, assim, super simples para Sarah, mas para elas é o sonho de toda a vida, né? Quem pratica bruxaria não quer poder ter poderes mágicos? Quem nunca desejou ganhar na Mega Sena? Quem nunca desejou ficar muito mais bonito ou muito mais bonita? Todo mundo tem um desejo. E se você pudesse realizar esse desejo? É o que Sarah traz para essas três amigas. Essa trama é uma trama que vai te envolver totalmente. É um filme sensacional. Depois desse filme, a Neve Campbell foi cogitada para fazer aquela trilogia inesquecível de terror, O Pânico, o filme que vale muito a pena também você conferir. A Fariuza Balk, ela fez o segundo filme de Mágico de Oz, é de volta ao Mágico de Oz. Se eu não me engano, é assim o nome do filme, De Volta ao Mágico de Oz, alguma coisa assim. Mas é o segundo filme do Mágico de Oz. Ela foi cogitada para esse filme. A atriz que faz a Sarah, ela também já fez alguns outros filmes, mas nenhum filme tão assim grandioso que eu venha me recordar. E a que faz a Rochelle, eu infelizmente não vi nenhum outro trabalho dela. Só apenas esse filme que é sensacional. Esse quarteto vale a pena você conferir. Prepara sua pipoca, um espaço aí na sua sala. Chama seus amigos, convida também seus amigos e parentes e primos e quem mais você quiser para assistir esse filme. Jovens Bruxas é um filme super incrível, vale a pena você assistir. Sabe naquela noite que tá meio frio e você quer fazer um clima meio assim, de todo mundo ficar juntinho, vendo aquele clima legal, de repente tá com a sua namorada, tá com seu namorado, querendo ver alguma coisa diferente, curtir aquele cantinho no sofá, agarradinho? Essa dica de filme Jovens Bruxas vale muito a pena você conferir. Você já assistiu Jovens Bruxas? Comenta aqui embaixo no vídeo, não se esquece de comentar e deixar seu like também, é muito importante, beleza? No filme tem muito bullying, como todo filme de escola americana tem, é sempre tocando nesse assunto do bullying,
Elas sofrem bullying as três. Depois a Sarah, ela é vítima de um super bullying por todo o colégio. A Rochelle, ela passa também um bullying que tem, que fazem com ela. Então, assim, cada uma vai tendo um tipo de dor e sofrimento, trazendo e juntando essa história delas. Elas conseguem fazer coisas assim inacreditáveis junto com a magia. O efeito especial desse filme, na minha humilde opinião, eu dou nota 10. É um filme fora de série. Assiste esse filme, comenta aqui embaixo do vídeo, copia o link, compartilha com seu amigo. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, no Flutrix, tá esperando o que é de graça? Vai aqui embaixo no inscrever-se, clica, se inscreve, ativa o sininho e deixa like no vídeo, beleza? Tchau, tchau, até o próximo vídeo. Aproveita que você já tá aqui, faz maratona no canal. Tchau, tchau.